Mobile VR-V17 Golden Fleece Edition. Unrelenting. Pay more, win more. 5 stars. Get all the action with clear on the substance. Mobile VR-V17 Golden Fleece will totally blow you away. With over 200,000 combinations of temporary in-game purchases to completely decimate your war chest. Yeah! Customize and customize as we monetize and capitalize in maximum overdrive. Mobile VR-V17 Golden Fleece. More action. More destruction. More microtransaction requirements than any other game. It's unparalleled. Mobile VR-V17 Golden Fleece. Coming soon from Brain Drain Games. It's not in the game. Unless you separately purchase each character, world, element, model, and texture. Also coming soon. Mobile FPS MMAIDGAF 4DHD Double D. The next level in hyper-simulated nonsense from Brain Drain Games. It's not in the game. A revelação de Journey to the Savage Planet deixou no ar tratar-se de mais um jogo de exploração espacial, da visita a planetas inóspitos e selvagens, muito próximo daquilo que No Man's Sky ofereceu. No entanto, a proposta da recém-inaugurada Typhoon Studios está longe dessa experiência, tratando-se no fundo de um jogo que mistura exploração e sobrevivência com mecânicas de progresso típicas de um Metroidvania. De salientar que este jogo teve ao leme Alex Hutchinson, ex-diretor da Ubisoft, que liderou a produção de Assassin's Creed 3 e Far Cry 4. Mas há muito pouca inspiração nos seus jogos anteriores. Esta aventura espacial, nos confins de um planeta selvagem, prima essencialmente pelo humor, pela forma como os diversos assuntos da atualidade são motivo de galhofa através de pequenos vídeos de publicidade. Além de, claro, os vídeos do dono, completamente deslocado, da Kindred Airspace, a empresa para a qual o protagonista trabalha. A quarta melhor da galáxia, gaba-se. To help humanity expand beyond the confines of Earth. And I am excited to announce that many industry observers now consider us the fourth best interstellar exploration company. Como dito ao clichê, a aventura começa com o despenhamento da nave no planeta inóspito repleto de vegetação e criaturas selvagens. Tudo aponta para um planeta virgem sem aparente presença humana, mas no centro há uma torre extraterrestre que temos que investigar. E essa passa a ser a jornada do astronauta antes de conseguir reparar a nave e arranjar combustível para fugir do planeta. Jogado uma perspectiva na primeira pessoa, e embora a personagem utilize uma pistola de energia, nem tudo funciona à lei da bala neste planeta. É preciso catalogar tudo o que é novo, fazendo scan a criaturas, plantas e artefactos alienígenas para completar a ação. As criaturas dividem-se entre os predadores e as presas, pelo que há muitos que deambulam passivamente, que não fazem qualquer mal ao jogador, caso não sejam incomodadas. Exemplo disso são os pequenos pardalitos que saltitam de um lado para o outro. Mas outros são bastante perigosos, como os polvos voadores, abelhas gigantes e outras criaturas. E apesar de ser um jogo em grande parte tranquilo, há alguns confrontos interessantes contra bosses gigantescos. Não se tratando propriamente de um mundo aberto à exploração, nem sequer tem mapa, funciona mais como uma espécie de jogo de sobrevivência com um toque de Metroidvania, com um formato de progressão mais linear, embora bifurcado que lembra Dark Souls. Pelo caminho vão desbloqueando sistemas de teleporte colocados em locais estratégicos para acederem rapidamente a essa região. Mas isso está longe de impedir que nos percamos. E é essa sensação de aventura e descoberta que torna o jogo verdadeiramente especial e interessante, sobretudo pelos diferentes ambientes, biomes e ecossistemas. Quando morrem, terão de visitar o local para recuperar o espólio recolhido até então, e sempre que possível regressar à nave para depositar as preciosas matérias-primas, essenciais para evoluir a personagem. Ou melhor, obter novos gadgets para avançar e desbloquear novas áreas. Sim, como disse, há muito Dark Souls e Metroidvania no que diz respeito à exploração. Existem 4 matérias-primas para procurar, obtidas em plantas, animais e jazigos espalhados, entre os quais carbono e alumínio, por exemplo. E é engraçado como é possível obter o carbono ao utilizar uma pasta enlatada para atrair a bicharada, mas que lhe dá cólicas e defecam por todo o lado o precioso mineral. Ou se preferirem, um tiro certeiro para matar criaturas inocentes também resolve. Há algum sadismo mórbido no humor presente, veja-se as máquinas com dentes a tapar o caminho. Está visto que é necessário dar um pontapé na criatura para que este seja devorada e assim abrir o caminho.
Ao longo da aventura, irão debater-se com desafios para encontrar novos itens úteis para continuar o caminho. Exemplo disso é o jetpack, que numa primeira fase funciona mais como um duplo salto e depois um boost para chegar mais alto. Há um gancho para navegar entre locais elevados, com um upgrade para deslizar em rails. Até porque grande parte dos cenários obriga a saltar e navegar entre ilhas flutuantes, sendo um dos principais desafios encontrar o caminho a seguir. Por outro lado, a pistola também pode ser melhorada, mas a outra mão está reservada para itens que podem ser arremessados, como as latas de comida, gosmas que servem como trampolim para o chão, granadas explosivas, ácido e ainda picos que podem ser presos em áreas específicas que servem de suporte ao gancho. E são estes novos elementos que desbloqueiam caminhos previamente bloqueados. Para obter novos itens é necessário encontrar uma fonte especial do material e retirar uma amostra, mas para melhorar é apenas possível quando sobem o nível executando ações de exploração, tais como catalogar a bicharada ou completar desafios muito específicos, tais como adquirir amostras de um certo animal ou matá-los de uma determinada forma. O jogo oferece suporte para dois jogadores em cooperativo, mas não senti qualquer falta de um companheiro, já que o jogo promove a exploração ao ritmo de cada um. De um modo geral, Journey to the Savage Planet é um jogo muito divertido, ainda que abuse da paródia constante a outros jogos ou filmes, replicando mecânicas e elementos, tornando-os como um clichê. Se os vídeos de publicidade servem como sátira, o próprio jogo também peca por não apresentar nada de novo. Mas praticamente tudo o que se propõe funciona, por isso não há muito a apontar. Vale ainda pela sua estética plástica, colorida, criaturas bizarras dispostas num planeta orgânico, repleto de segredos para encontrar.